Oxi, que porra é essa? É, galerinha, passaram o carro no Marcoleta, porra. Primeiro ok que eu aperto desse boneco, velho. Eu nunca tinha morrido, viado. Nem PVP, nem... Nem full bless. Tá bom, pô. Double tá aí. Ah, é ruim morrer, mano. Vai fazer o quê? Mataram eu, MC, ó. Mano, não sei, viado. Não sei por que que mataram. Vou entender por que que mataram. Mataram pra gracinha, por gracinha, tá ligado? Mas já recupera, pô. Acontece. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Acho que eu perco esse. Peidaria, não? Eu vi nele? A Dani saiu comigo porque ela sabia o tamanho do peru. Basicamente foi isso, a... É verdade, gente. Interesseira. Mas eu sabia porque você pegou geral e chegou nos meus ouvidos. Aí eu falei assim, pra minha prima, não, eu não quero nada. Aí ela me falou o motivo. Aí eu falei, ah, então tá, vou tentar. Deu certo. Deu certo. É. É. Que lindo, cara.
Eu tomei. Não, não passei. Maqui. Não, passei. Me morri. Ah, me trapearon. Puta madre. Chingada madre, güey. Caralho, eu tô morrendo, ai meu Deus. Ui! Se você é ruim e vai morrer, não vem correr aqui. Aqui, ó, pra quem falava que nós roubávamos o GB, ó, deixa eu cortar as senhas aqui, né? Mas olha isso aqui. Olha o tanto de shark que tinha. Na época ainda, né? Leva 200, pô. Na época, né, bebê? E esse aqui, rapaziada? Guild Bank. Cópia de Guild Bank. De Lutabra. Bagulho doido. Isso aí em Tibecoin? Não, isso é em KK. 300kk, 600kk. Ah, entendi. Tá louco, se isso aqui foi em Tibecoin, filho. Aqui, ó. Era 500k server admin, 500k admin, 500k high, quem era registrado pagava 600, quem era academy pagava 300. É o que entrava de dinheiro por mês, ó. Janeiro 290kk, fevereiro 259kk, março 259kk, abril 206kk, maio 232kk, junho 350kk, julho 337kk. Esses números aí foi abaixando depois da guerra, né? Os números abaixando? Não, ele nem chegou não, nem foi na época da guerra ainda. Um pouquinho antes. Tinha antes as abas de todos os líderes, de quanto que eles tinham, mas não tem mais. Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.